As Quintas do Avante, o podcast da Festa do Avante. Olá a todos, bem-vindos a mais um episódio do Quintas do Avante, o podcast da Festa do Avante. Eu sou a Isabel Branco e vou conversar com a Rita Custódio e o Alex Tarradellas, tradutores de catalão e de espanhol para português e revisores linguísticos. Assumindo a literatura numa concepção aberta a todo o espectro que liga os autores aos leitores e não restrita apenas à produção do texto escrito, vamos falar sobre a importância da tradução, o valor simbólico dos tradutores e da tradução na sociedade atual e como isso se reflete nas condições de trabalho e no reconhecimento dos tradutores. Alex Tarradellas é licenciado em Humanidades pela Universidade Pompeu Fabra e traduziu para castelhano autores como Teixeira de Queiroz, Jorge Amado, Landino Vieira e Paulina Xiziane. Rita Custódio é licenciada em Filologia Portuguesa e Francesa pela Universidade de Lisboa e traduziu para português, em colaboração com Alex Tarradellas, autores catalães como Josep Pla, Mercè Rodoreda, Alicia Kopf e Joan Margarit. E do castelhano, autores como Jesús Carrasco, Belén Gopegui, Valéria Luizielli, Cristina Rivera Garça, Amado Nervo, Julia Navarro, António Munhoz Molina e Irene Vallejo. Rita Custódio trabalha também como revisora linguística. Alex Tarradellas e Rita Custódio escreveram vários guias turísticos como Volver a Lisboa, Alentejo e ao Porto. O Alex publicou ainda Lisboa, Aguarelas de Viagem e 101 Lugares de Portugal Surpreendentes, ambos dados à estampa recentemente. Bem-vindos, Rita e Alex. Obrigada por estarem aqui e partilharem connosco a vossa experiência e as vossas reflexões. Em primeiro lugar, queria destacar o papel dos tradutores no processo de conhecimento do outro, do que não é conhecido, e também no combate a preconceitos e à ignorância, em particular em fases de obscurantismo político e social. A tradução permite-nos conhecer o outro e aproximá-lo, estabelecer pontes e mostrar que há mais aspectos em comum entre os humanos de diferentes regiões, países, culturas e línguas do que aspectos que os separam. Alex e Rita, o que é ser tradutor hoje em dia? Sentem-se também coautores do texto e divulgadores das obras literárias? Olá Isabel, olá. Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui nesta conversa. Nós, sim, nos sentimos um bocadinho coautores do texto. Muitas vezes passamos muitos meses com o livro, portanto sentimos-nos assim um bocadinho pais do livro. E, sim, de alguma forma temos de ao trabalhá-lo e tentar passá-lo para uma língua e uma cultura, isso é inerente. Acho que também somos um bocadinho autores, sem, claro, digo isto sem nunca querer eclipsar a figura do autor. Em relação à divulgação, Isabel, eu acho que também um bocadinho, claro que a parte da divulgação as editoras é que tratam dessa parte, mas há algumas obras que também podemos ajudar um bocadinho a divulgar de alguma forma, sim, e acho que também temos um bocadinho, podemos ter um bocadinho esse papel, não é uma condição sine qua non, mas eu acho que podemos fazê-lo. Hola Isabel, eu aliás também acho que o nosso papel devia ser esse, não? Devia ser o de partilhar o que nós podemos conhecer e dar a conhecer as obras literárias de outras culturas, sim? Eu acho que esse é o nosso papel. E por lado também tentar respeitar a língua portuguesa, não? Porque obviamente a tradução é para os leitores portugueses, mas por outro lado também temos que respeitar um bocadinho o original, não? E sempre procurar esse equilíbrio entre o original e a tradução, não? E eu acho que isso talvez é o mais difícil, não? Encontrar o equilíbrio. Sim, e normalmente ao sermos dois, isto é, muitas vezes é o caso mais curioso para as pessoas que traduzimos os dois, é porque vimos os dois de línguas maternas diferentes e de culturas diferentes, e às vezes temos de encontrar é mesmo o equilíbrio entre tentar transpor aquela cultura para a nossa, mas de uma forma em que consigamos respeitar a língua barra cultura de partida. E essa também é a dificuldade, não é? Também é só o trabalho extra do tradutor. É mesmo isso. Vocês falavam aí na divulgação, no vosso papel de divulgadores, vocês também propõem livros a publicar em Portugal às editoras com que trabalham?
Pues costumamos hacer ese trabajo siempre que tenemos tiempo para hacer, porque por un lado, a veces también traducimos por activismo, ¿no? No es solo una profesión, también yo creo que es un factor que el activismo que no podemos echar de lado y a veces a autores que leemos y pensamos, ah, este autor debería ser traducido o que en Portugal o en España o mismo en catalán también. Tal vez un buen no es su papel también, ¿no? Recomendar después a convencer a los editores ya otra cosa, porque no es fácil, ¿no? Y obviamente no hicimos muchas traducciones que fuesen propuestas nuestras, ¿no? Mas también cuando conseguimos es una grande satisfacción, ¿no? Yo creo que nunca vamos a dejar de hacer, ¿no? No, claro, porque es nuestro papel también. Y, aliás, yo que pienso que la traducción es partillar, ¿no? Y partillar los nuestros gustos y lo que gustamos de traducir y de dar a conocer, ¿no? Claro, y muchas veces, a veces propomos un autor o damos a conocer un autor a un editor y el editor puede no, a partir de no estar interesado en ese autor, mas por a través de él puede llegar a otro, por tanto, esto es una cadena. Acho que o nosso papel aqui, perante os editores, também é criar interesse, criar algum interesse em autores, em livros, etc. Porque também é verdade que, por exemplo, há poucos editores que leiam diretamente o catalão, não? Então, é isso, é o que diz a Rita, temos de criar um interesse, não? E tentar que dar a conhecer o que aqui é mais difícil que seja conhecido, não? É praticamente, basicamente é isso. Claro, e se não, se, por exemplo, se o editor não lê em catalão, não há problema nenhum em, se houver uma tradução em castelhano, em que o editor lê em castelhano, porque se o objetivo for conhecer este livro, esta obra em particular, este autor em particular, acho que temos de encontrar também caminhos para aproximar estes elementos do processo de edição. É isso. Vocês estão agora a falar sobre estas duas línguas com as quais trabalham, o catalão, o castelhano-espanhol. O processo de tradução é diferente a partir destas duas línguas com que vocês trabalham? É. Sim. Sim, eu acho que sim. Acho que, ou seja, cada língua tem tem particularidade e tem uma série de idiosincrasias especiais. E que temos de conhecer e respeitar e todo por trás está todo o âmbito cultural que envolve a língua. E o castelhano e o catalão, eu, a meu ver, eu, que não sou nenhuma delas é a minha língua materna, então são bastante diferentes. E eu acho que o processo de tradução também é diferente. Para além do mais, no castelhano temos ao nosso dispor muitas, eu acho, mais ferramentas para nos ajudarem na tradução do que no catalão. Portanto, à partida, como temos menos ferramentas no catalão, isso requer da nossa parte uma maior pesquisa. Não é tão fácil. Em relação ao castelhano, já eu acho que já temos mais facilidade em encontrar algumas, não chamaria bengalas, mas algumas apoios que nos ajudem a fazer a tradução. É mesmo isso. Também é verdade que, por exemplo, quando eu traduzo do português para o castelhano ou para o espanhol, costumo fazer o trabalho sozinha, porque não quero ser viciado pela Rita, não? Pelo português da Rita. Não? Então, depois a Rita pode ajudar na revisão. Mas, por outro lado, quando traduzimos do catalão ou castelhano para o espanhol, fazemos os dois e sou eu que depois, no processo final da revisão, eu afasto-me. Eu saio e é a Rita que acaba por fazer a última leitura. Porque trabalhando com três línguas é fácil deixarmos contaminar, entre aspas, claro, e não recebemos influências, portanto às vezes temos de ou ler, ou fazer uma paragem e ler alguma coisa em português, ou em catalão, ou em castelhano, para fazer a separação, que é muito fácil viciar-nos, trabalhando com três línguas, sendo que o português tem algumas coisas bastante próximas do castelhano e o catalão algumas do castelhano também, portanto temos de marcar bem essa diferença entre as três línguas, porque podem ter alguma proximidade de alguma forma perigosa para o tradutor. O revisor linguístico é também fundamental neste processo e tu, Rita, fazes também revisão de português. Faz falta ser tradutora para rever bem uma tradução?
É uma boa pergunta. Eu acho que, em princípio, a base é conhecer bem a língua de chegada quanto no processo de revisão. Porém, no processo de tradução, é preciso conhecer bem a língua de partida, conhecer relativamente bem a língua de partida e muito bem a de chegada. Eu acho que ajuda também a conhecermos, a termos o original. Por exemplo, na tradução, isto é às vezes há tradutores que trabalham ou não com o original, mas é bom termos o original para percebermos através de que processos é que aquele tradutor chegou àquela opção de tradução, porque também temos de respeitar as opções do tradutor, não é? Nós muitas vezes defendemos, temos dito isso várias vezes, que achamos primordial um diálogo aberto entre o tradutor e o revisor, porque às vezes há opções do tradutor que, a partir do revisor, pode achar que poderia, que aquela opção poderia ou não se podia ou não alterar, mas se calhar o tradutor fez uma grande pesquisa por trás, ou se calhar o tradutor falou com o autor do livro e o autor disse: ah, não, eu faço mesmo questão de deixar esta opção. Portanto, eu acho que um diálogo aberto só traz elementos positivos para a tradução. E eu acho que sim, que no fundo um revisor, se for também tradutor, acho que sim, que é uma mais-valia. Eu concordo, mas às vezes também acho que é bom ter um revisor que não conhece a língua de partida, que seja bom na sua língua, em português, mas que não conhece a língua de partida para não ficar contaminado. Às vezes também dá jeito, mas também percebo que não se pode fazer 1000 revisores, não? E muitas vezes os tempos não permitem as editoras. Mas também acho que acrescentaria fazer uma revisão sem conhecer a língua de partida. Portanto, ao contrário do que muitas vezes se pensa, na tradução, tão importante, ou ainda mais importante que a língua de partida, é a língua de chegada, não é? Neste caso, o português. Sim. Obviamente. Eu nunca traduziria sozinho, nunca publicaria uma tradução sozinho ao português, não? Porque não é a minha língua materna e não sempre posso cometer erros, não? Nunca faria. E eu também nunca publicaria nada traduzido para o castelhano e para o catalão, pelo mesmo motivo, sim. Acho que é exatamente o que tu disseste, Isabel. É muitíssimo importante dominar bem a língua de chegada. Estamos a falar deste processo longo e complexo que começa na escrita de um texto literário por um autor e acaba, ou recomeça, na sua leitura por um leitor. No caso da literatura traduzida, o papel do tradutor é fundamental, mas ao mesmo tempo é praticamente invisível. Por um lado, é positivo o leitor, ao ler, não perceber de forma consciente que se trata de uma tradução, porque à partida a sua mente só repararia se notasse marcas de algo estranho na língua para que se está a traduzir, mas por outro lado, isso faz com que esse trabalho de tradução passe despercebido, o que pode contribuir para uma desvalorização profissional do tradutor. Há um meio-termo, ou seja, é possível ter um trabalho invisível, mas simultaneamente reconhecido e valorizado profissional, social e financeiramente? Eu acho que definiste muito bem no nosso papel, o papel do tradutor, em todo este processo, que é: nós, no fundo, queremos ser invisíveis porque não queremos que o leitor tropece no Na livro, tradução. na tradução. Se tropeçar, é um mau sinal. Nós queremos ser invisíveis e não queremos que falem sobre nós. Porém, também queremos, é uma dualidade, também queremos que o leitor perceba ou que tenha consciência que o que tem nas mãos não foi escrito pelo autor, portanto, ou seja, passou por um processo de tradução. O autor não escreveu em castelhano e em português. Não escreveu em catalão e em português. Portanto, mas não queremos ter visibilidade a mais também. Mas também é verdade que queremos que respeitem o nosso trabalho. Isso, sim. Muitas vezes, por exemplo, nos jornais, quando há críticas de livros, não são referidos os tradutores, e eu acho que é um grande problema. Uma grande falta de respeito também. Eu acho que os tradutores devem ser referidos sempre, quando se faz uma crítica de um livro.
Sim, por exemplo, isso é uma forma de valorização do nosso trabalho, por exemplo, é referirem sempre o tradutor. Mas, sim, realmente é aquela questão de não queremos que se fale muito, mas queremos que se perceba que há de facto ali um trabalho por trás. Portanto, estamos sempre numa dualidade em relação a essa questão. Em relação ao ter um maior reconhecimento económico, de que falavas agora, financeiro, um tradutor normalmente nessa questão tem de trabalhar para vários clientes, para várias editoras, para várias agências de tradução, ou seja, às vezes os livros estamos 2-3 meses com um livro ou mais, mas não podemos também estar só com aquele livro, sobretudo porque somos dois. E então vamos fazendo cada um paralelamente outros trabalhos de tradução. Podemos dividir o dia ou dividir a semana ou organizarmos de alguma forma para também financeiramente compensar para os dois, não é? Claro. É isso. Sim, não é fácil às vezes também porque, por exemplo, dividir o dia e traduzir de manhã para o português e à tarde traduzir para o castelhano para uma cabeça... Às vezes não é fácil, mas é verdade, temos de fazer malabarismo às vezes para tentar congeniar o nosso trabalho, não? E é isso. Mas por outro lado também devemos ter um respeito sobretudo pelas editoras que trabalham em nós e sobretudo pelos autores e ser o mais profissionais que possível, não? E sim, melhorias econômicas, sim, obviamente por exemplo, como a anterior crise, muitas editoras deixaram os preços e poucas voltaram a aumentar os preços, no caso dos tradutores, eu estou falando dos tradutores. E obviamente quando alguma aumenta um bocadinho é louvável, não é? Sim, às vezes não está nas nossas mãos também, é verdade, não? Nós estamos na parte baixa da cadeia. Da cadeia. Portanto, também não podemos falar muito alto. Não, também não podemos atirar pedras ao nosso telhado. A valorização dos tradutores passaria por pôr os nomes nas capas dos livros, por exemplo, por valores de pagamento mais altos? Olha, eu acho que a questão dos nomes na capa dos livros acho que é uma ótima ideia e nós também a defendemos, claro, por exemplo, os valores mais altos. Eu acho que sim, mas por outro lado eu também percebo um pouco a cadeia da editorial que cai imensos custos, etc. Eu acho que, por exemplo, as editoras podiam aproveitar mais alguns apoios que há para a tradução de obras de outras línguas. Apoios públicos. Apoios públicos. E nós também tentamos ter um papel divulgador nesse sentido, pelo menos nas línguas que traduzimos, o castelhano e o catalão, há apoios. Não, e, aliás, por exemplo, na Catalunha há o Instituto Ramon Llull, que dá apoios à tradução, e às vezes nós traduzimos um livro que recebe um apoio, e o mesmo livro, na França, recebe o montante é 3 vezes o que nos dá o que nós recebemos. Os tradutores na França, por exemplo, são muito mais valorizados. Isto é um facto, não? Poder adquisitivo maior, mas não é 3 vezes mais. Portanto, sim que é verdade que eu acho que poderia pagar mais, sim? Poderia ter mais respeito pelo trabalho do tradutor, que afinal é quem fica mais tempo como livro, muitas vezes. É um facto. Sim, e sim, claro. Mas através desses apoios, só para terminar a ideia, eu acho que na Catalunha há o Instituto Ramon Llull, que dá bastantes apoios para a divulgação de autores catalães. Eu acho que a partir daqui também se podia aproveitar aqui em Portugal e fazer uma maior divulgação desses mesmos autores. E mesmo em Espanha também há apoios aos quais os editores podem concorrer. A burocracia é sempre enorme, evidentemente, estamos a falar de fundos públicos, porém acho que também podia ser uma ajuda também para nós, enquanto tradutores. Vocês já falaram assim de vários problemas, não é? De relacionados com a vossa profissão, e penso que a falta de valorização profissional reflete-se de forma muito concreta na precariedade de vínculos, na instabilidade de trabalho, nos valores praticados, que vocês agora também referiram, nos impostos que são pagos pelos próprios tradutores, nos poucos apoios, que falavam agora também. Como é que é viver com isto e como é que deveria ser? Eu definiria isto numa palavra, é uma ginástica. Mas não é só para a figura do tradutor, é para qualquer pessoa
que trabalha recibos verdes. Ou seja, nós, eu acho que já toda a gente sabe, nós pagamos muitos impostos, nós temos pouca proteção social e é difícil. E o facto de trabalharmos os dois a recibos verdes faz com que cheguemos a esta ginástica. Porque, como eu te dizia, temos projetos em comum e temos projetos individuais e então fazemos a ginástica de eu recebo a 12, posso assumir este pagamento, tu recebes a 15, posso assumir aquele pagamento, andamos sempre nesta ginástica. Já são muitos anos e, portanto, já estamos treinados nisso, mas isso não é necessariamente bom, antes pelo contrário, não nos devíamos acostumar a este modelo porque não é o ideal. Eu acho que, por exemplo, para a área da cultura devia haver talvez uma proteção especial, porque a vulnerabilidade dos trabalhadores da cultura é enorme e acho que se devia trabalhar nesse sentido, porque às vezes sentimos-nos, apesar de estarmos nesta área há muitos anos, sentimos-nos trabalhadores precários. Somos trabalhadores precários. E não como orgulho, mas também não vamos negar. Claro. Não vamos negar que somos precários. E não, nem é fácil, nem sempre é fácil. Mas é a ginástica, Isabel. Também é verdade, nós temos uma filha de 3 anos. Tivemos a nossa filha durante 5 meses em casa agora e foi muito difícil. Traíamos à noite, durante o dia não conseguíamos, porque... Como a filha de 3 anos é impossível trabalharmos. Também é verdade que quando temos projetos individuais dá para tentar trabalhar um bocadinho primeiro depois o outro, mas no nosso caso, que agora tínhamos vários livros para traduzir juntos, foi muito difícil. Eu, para isso, tinha que escrever um livro também, fazia noite, dormi 5 horas durante meses. No futuro vai ter consequências, mas por agora é o que há, não é? Mas... Claro que isto é toda uma situação nova, mas é um bocadinho um fator de não ter a devida proteção, porque nós só recebemos quando trabalhamos. Portanto, ao não podermos trabalhar tanto quanto gostaríamos, porque adiámos prazos de entrega, as coisas foram-se prolongando, foi bastante difícil para nós. Portanto, esperemos que agora tudo entre um pouco nos eixos e não tenhamos de passar pelo mesmo novamente. Sim, eu queria-vos mesmo perguntar sobre as consequências da pandemia e do confinamento, e pensando concretamente no teletrabalho. É verdade que vocês estão habituados a trabalhar em casa, mas a trabalhar sozinhos, não com uma criança pequena. Houve outras coisas que mudaram, por exemplo, não sei, menos oferta de trabalho? No nosso caso, não. Não faltou, não? Não. O problema é que muitos livros foram adiados também, não? Então, eu que estava a dizer a Rita, se não trabalhamos, não recebemos. Claro, ao serem adiados, portanto, tivemos de fazer aqui toda uma reorganização do nosso calendário. Realmente, eu queria só sublinhar que é absolutamente difícil, ou diria impossível, trabalhar com uma criança pequena, porque é um trabalho que exige muita concentração e mesmo que algum de nós se feche numa zona da casa para trabalhar, com 3 anos não podes meter uma criança sentada quieta. Portanto, foi difícil, trabalhámos às vezes umas horas enquanto ela dormia e depois à noite quando ela voltava a dormir à sesta, dormir à noite. Portanto, pronto, agora os dias rendem imenso, felizmente, e as coisas estão a voltar um bocadinho ao normal. De momento não sentimos muito a falta de ofertas de trabalho, o que não significa que não venhamos a sentir, claro. O mercado editorial está em constante mudança e também acho que ainda não nos debruçámos o suficiente sobre as consequências que tudo isto poderá ter. Como é que são as relações com os autores? Vocês têm contacto, tiram dúvidas, recebem comentários finais, mantêm alguns contactos posteriormente? Isto também depende bastante das editoras e dos próprios autores. A grande maioria dos autores ficam muito agradecidos quando colocamos dúvidas. Eu acho que para eles também é bom, não? Porque muitas vezes até encontramos coisas que eles não tinham visto. Lógico, estamos tanto tempo com o texto, não? Que
é fácil encontrarmos coisas. Geralmente fica contente, mas às vezes há editoras que preferem não, que são elas que mantêm o contacto com o autor, há outras que não, depende muito de cada caso. Mas sempre é bom também quando um autor agradece o nosso trabalho, não? Isto é muito gratificante, e mais quando gostamos do livro. Claro, temos por norma, perante qualquer tipo de dúvida que não consigamos resolver, falar com o autor e pedimos o contacto à editora, ou é através da editora ou é diretamente ao autor. Eu acho que 90% dos casos é diretamente ao autor. E sim, eu acho que também 90% das vezes os autores são muito abertos. Tiram todas as dúvidas, e às vezes é o que eu estava a dizer, já nos aconteceu a personagem Maria José ser assassinada no capítulo 2 e no capítulo 6 aparecer. E então nós, não, aconteceu muitas vezes, aconteceu uma vez ou duas, e temos de dizer ao autor, olha, que se calhar aqui não é a Maria José, era a Inês, assim, uma coisa. Ou seja, nós trabalhamos, estamos ali tanto tempo com o livro, que pronto, isso é que pode acontecer. Mas eu acho que os autores ficam sempre muito contentes com o contacto. Inclusivamente houve um autor, o Jesus Carrasco, que fez uma coisa muitíssimo interessante, que foi, criou um blog onde todos os tradutores daquele livro em questão, ou seja, tínhamos um código, entrámos no blog e nós podíamos ver as questões que o tradutor do francês, do inglês, do italiano, já tinha colocado ao autor. E a resposta, ou seja, para nós, facilitou-nos imenso trabalho, porque esclareceu muitas dúvidas, e acho que foi uma ideia ótima, porque para nós foi excelente para a tradução, porque havia dúvidas que se calhar nós achámos que não tínhamos, mas o tradutor italiano tinha, e afinal não era como nós pensávamos. Portanto, foi uma ajuda imensa, e acho que foi absolutamente exemplar, foi uma sinergia entre todos, excelente. É verdade, é verdade. O que é que vocês têm em mãos? Que projetos é que estão a preparar? Agora, talvez um dos mais importantes é uma antologia de poesia catalã, bilingue, que vai sair como a Brasil e Albin, se vai chamar Resistir ao Tempo. Há 5 anos que estamos a preparar. É verdade que com várias intermitências no meio, não? Por várias questões, mas somos nós os dois e o Cian Serra López. Somos os três os organizadores e os tradutores. Eu acho que vai servir para dar a conhecer aos leitores portugueses uma poesia que praticamente é conhecida cá em Portugal. E era preciso dar a conhecer? Não, a nossa intenção com esta antologia é, sobretudo, criar interesse e abrir portas. Porque temos 80 autores. É uma antologia panorâmica da poesia catalã. Cerca de dois, três poemas. No máximo, por autor. De forma anal. A nossa ideia é dar a conhecer, mais do que tentar procurar um canon, é dar a conhecer, e depois os leitores, se quiserem, podem abrir outras portas deles próprios, não? E criar outros interesses. Mas sim, o nosso objetivo principal com esta antologia é abrir uma porta que até agora foi muito difícil de abrir. O interesse pela literatura catalã é muito limitado e há muitas coisas por conhecer, e obviamente quando estou a falar de literatura catalã não estou a falar só da literatura na Catalunha, estou a falar da literatura em língua catalã, que também nas Baleares, nas Ilhas Baleares, em València também, Andorra, sul da França, portanto não é só a comunidade autónoma da Catalunha. Vocês têm aí algum poema à mão que gostem e que nos possam partilhar connosco dessa antologia? Sim. Há um poeta que nós traduzimos há muitos anos, que é o Joan Margarit. No 2009, acho, traduzimos um livro que se chama A Casa da Misericórdia, pela editora OVNI, muito pequenina, que depois ganhou o Prêmio Nacional, e mais à frente Miguel Mochila fez uma antologia para a Língua Morte, que agora foi reeditada há pouco tempo, da sua poesia. O João Margarit para nós é muito, um poeta muito especial, e para além disso morreu, faleceu há pouco tempo. E, sim, se quiseres podemos ler um poema dele, Isabel. Sim. Então, se chama A Liberdade. Podemos ler em catalão e em português. Boa, boa. Vamos a isso. La Libertad.
La llibertat és la raó de viure, dèiem somiadors d'estudiants. És la raó dels vells, matisem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb cadires a la sorra, en les primeres eleccions. És el perill de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba, en un dia de vaga general. És morir lliure, són les guerres mèdiques, les paraules república i civil, un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria, anar indocumentat. Les cançons prohibides, una forma d'amor, la llibertat. El llibertat. El llibertat é a razão de viver, dizíamos, estudantes sonhadores. É a razão dos velhos, matizamos hoje. A sua única esperança séptica. A liberdade é uma estranha viagem. Teve início nas praças de touros, com as cadeiras dispostas na areia, em dia de primeiras eleições. É o perigo no metro, de madrugada, são os jornais quando o dia acaba. A liberdade é fazer amor nos parques. A liberdade é quando começa a alba numa jornada de greve geral. É morrer livre, são as guerras médicas, as palavras república e civil. Um rei rumo ao exílio num comboio. A liberdade é uma livraria. É andar sem documentos. As canções proibidas. Uma forma de amor, a liberdade. A liberdade é uma livraria. Obrigada, Rita e Alex. E já nos estamos aproximando do fim desta nossa conversa e falávamos agora também sobre livrarias, sobre autores, sobre leitores. Estamos no podcast da Festa do Avante, que é também um espaço de livros e literatura. E pergunto-vos, qual é a vossa ligação com a festa? São visitantes habituais? O que é que a festa representa para vocês? Pronto. Eu quando conheci a Rita, recebi como... Um convite. Uma das primeiras prendas que recebi foi um convite para a Festa do Avante. UEP. E, na verdade, somos dois assíduos na festa há muito tempo. Sim. A Rita... Sim, eu vou à festa desde sempre e temos levado ao longo dos anos muitos amigos à festa, muitos amigos também espanhóis, catalães. É sempre fascinante quando levamos alguém e observamos a descoberta da festa por parte da outra pessoa, que nós também, todos os anos, para nós é uma descoberta. Todos os anos temos ótimas surpresas. E então temos feito ao longo dos anos vários assíduos à festa do Avante e lembro, eu pessoalmente lembro com bastante entusiasmo quando sabemos que artistas é que vão à festa e o programa da festa, para mim também é um momento muito... Gosto de saber e comentamos e quem é que vai à festa e tal. E por outro lado, eu acho que acho sempre, e sempre achei, e cada ano acho mais, que a festa é um exemplo de organização. Não é à toa que os outros festivais vão beber da organização da Festa do Avante. Isso para mim também é realmente louvável. Muitas vezes falamos com amigos que não foram à festa, como é que é a festa, e para além de outras coisas, dizemos sempre que a festa é uma forma de conhecer um bocadinho Portugal. Sobretudo na gastronomia também, não é? É óptimo comer um choco frito, Setúbal ou... Sim, é a festa, e eu também sublinho sempre isto, para quem nunca foi à festa e que pergunta, é um sítio onde, o único sítio, eu acho, onde há um encontro, eu talvez seja a palavra que eu sublinho, a do encontro, que é, eu estou com os meus amigos, o meu pai está com os amigos dele, o meu irmão está com os amigos dele, portanto, e todos nos encontramos na festa. Eu acho que é um lugar, para mim, único e bastante especial. Ah, concordo com você. Como vocês sabem, o Avante é o jornal que dá nome à festa. Nesse sentido, poderiam partilhar uma notícia, um artigo, uma entrevista, uma reportagem de um Avante recente que vos tenha interessado em particular? Eu há pouco tempo li a notícia sobre os imigrantes em Odemira e... Claro, é uma notícia que já se sabia, não? É bom e esquisito que agora todos se lembrem das condições precárias
los agricultores, la gran mayoría migrantes de Odemira y no solo de Alentejo, también de otras partes del país, ¿no? Y fezme pensar también en no inicio de la pandemia, en Cataluña, hubo un problema semejante en la región de Lleida, con la frontera con Aragao, casi, porque aconteceu o mesmo, houve um grande surto de COVID-19 lá, não? E por que havia tantos casos? Pois, pelas condições precárias dos trabalhadores, né? E isto pareceu que fosse a grande novidade do século, e já se sabia, o problema é que agora, com a pandemia, muitas coisas, muitos problemas que não se viam, saíram à luz, não? Mas é óbvio que é um problema que se deve resolver e não com um pensinho. Não, é um problema estrutural, não? E tentar arranjar umas melhores condições de trabalho é básico. Não depende da origem do trabalhador. Deveria ser um princípio dos que dá o emprego, não? E, por outro lado, também, porque, por exemplo, em Espanha também, na Andaluzia também está cheio de casos de precariedade laboral no campo. E isto também, em parte, por causa da agricultura intensiva, não? E do pouco cuidado com a terra, não? E do pouco amor à terra mesmo. Isto deve... Eu não sei qual é a solução, mas é óbvio que a agricultura super intensiva não ajudava a melhorar isso, não ajudava a mudar a situação. Rita, Alex, muito obrigada. Obrigada também quem está desse lado. Espero que nos possamos todos encontrar pessoalmente na Quinta da Atalaia, no primeiro fim de semana de setembro. Na próxima semana haverá um novo episódio do podcast de Quintas do Avante. Mais conversas sobre cultura nos esperam. Até lá. Obrigada, Isabel. Muito obrigada. Obrigado, Isabel. Obrigado. As Quintas do Avante, o podcast da Festa do Avante.